galera, hoje eu vim aqui para ensinar essa maquiagem rápida e fácil para vocês curtirem o carnaval. E o tema da maquiagem de hoje é a natureza. Espero que vocês gostem. Continue assistindo esse vídeo. Olá galera, hoje eu vou ensinar vocês a fazer essa make pro carnaval, então vamos começar. Eu já coloquei aqui pra juntar Bjks, fita crepe, é só pra facilitar na hora de fazer a sombra. A pele já tá pronta, eu fiz uma pele simples, então vamos lá. Eu vou começar com a sombra marrom, usando côncavo. Agora eu vou pegar um pincel de sombra. Vou pegar uma cor verde escura. E vou passar aqui no canto externo. Até o meio do olho. Agora eu vou pegar um verde claro, mais vivo. E vou passar aqui no canto interno. Agora eu vou pegar um verde bem clarinho, apagando. Eu vou postar aqui no meio. Eu virei o pincel, agora eu vou dar uma esfumada. Agora eu volto com o pincel marrom, com a sombra marrom e o pincel esfumado. Pra fazer o acabamento. Vou pegar um pincel de detalhes. E vou numa sombra rosinha clarinha, só pra fazer um ponto de luz aqui, pra iluminar o canto da lágrima. E aí eu já vou consertando o que precisa de consertar aqui. Suavizando. Agora eu vou pegar o delineador da Maybelline. Um delineado de gatinho mais grosso. Agora do outro lado.
Agora eu vou tirar. Pegar o lápis iluminador da Anaconda. E passar aqui abaixo da sobrancelha. Aproveitar e passar aqui. Já dei uma iluminada. E aqui para disfarçar as olheiras. Aproveitar fazer completo, né? Pegamos. Eu vou esfumando. Agora eu vou utilizar o cajal da Bjks. Só pra valorizar um pouquinho aqui embaixo. Pego o pincel de detalhe com sombra marrom. Dou uma esfumadinha. Agora eu pego um pincel com aquela sombra clara rosa que eu passei aqui. Eu venho e passo aqui também. Eu dei uma iluminada. Vou passar o lápis iluminador aqui. Pra abrir o olhar e o olho parecer grande. Olho pronto. Agora vamos para a próxima parte. Vou pegar um batom vermelho. E vou fazer uma bolinha. Agora, um batom puxado um pouco mais pro rosa. Vou desenhar uma flor. Aí eu volto com o cajal da Bjks. Voltei desenhando a flor, contornando para enfatizar. Aí ficou assim. Agora, para finalizar, eu vou usar esse batom rosa, que é Sedutora, número 8, da Elk, na parte de cima. E o vermelho na parte de baixo. Agora, só para finalizar, isso são anteninhas. E se vocês repararem, é uma borboleta que bate as asas na hora que a gente fala. Bora. Essa é uma make mega simples para curtir o carnaval. O tema é a natureza, portanto eu desenhei uma borboleta com a minha boca. E uma florzinha, que é simples de fazer, qualquer um consegue. E o verde da natureza eu coloquei nos olhos. Então,
Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei, se inscreva no meu canal, me siga nas redes sociais. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!